foi que você fez? Você deve ter errado algum elemento. É que eu estou tentando deixar tudo preparado para a nossa live com os pequenos cientistas. Ufa, mas ainda bem que foi só um teste. Quando mesmo que acontecerá essa live? A nossa live acontecerá no dia 5/8, às 18 horas, no canal do YouTube do Colégio Santo Anjo. Esperamos por vocês! Tchau!